Eu não vou sair daqui até meus filhos voltarem. Ora, me solta, senhora. Me solta minha bolsa. Senhora, solta minha bolsa. Senhora, solta vamos, minha bolsa. Senhora. Me solta, senhora, me vamos, solta. Ué, Enzo, cadê a mãe? Sei lá. O mercado fechou. Não! Enzo, mas sabe o que isso significa? O quê? A gente pode comer o que quiser. Eu vou comer Nutella. Ah, eu vou comer salgadinho. Mas que palhaçada é essa? O que vocês pensam que estão fazendo aqui no mercado? Ué, vocês nos prenderam aqui a noite inteira, você achou que a gente ia comer o quê? Não, mas vocês vão ter que pagar por isso. Eles não vão pagar nada, não. Sobe aí. Vamos. Bora. Ah, isso não vai descontar do meu salário, não.